E aí, eu sou Rick, tudo suave com vocês? Quem não pegou 30 mais 5, agora é a última chance. Vocês têm até segunda-feira pra upar. Eu recomendo que vocês façam essas duas roxas pelo menos. E os bosses. Faz as roxas, faz boss. Faz as roxas, faz boss. Entendeu? Estamos aqui em área nível 10. Vamos começar a próxima missão roxa que tá bem perto. Essa missão de nível 30 de matar 100 zumbis femininos ou 100 zumbis masculinos, ela é meio bugada, porque vem zumbis de todos os tipos e acaba demorando muito para completar. Aí não vale a pena completar se você tá querendo upar rapidão, feito eu tô mostrando aqui. Nem se preocupem em parar para lutear, porque o foco aqui é upar. Principalmente em área nível 20, mesmo aparecendo boss de nível 30, o loot é de nível 20, mas o XP é de boss de nível 30, então não vale a pena você pegar o loot, só vai vir coisa ruim. Os únicos são ruins também, então nem perde tempo luteando. Só se você quiser mesmo ter a chance de encontrar algum único de tipo 10 mil, 15 mil, tá ligado? Aí é com você. Pronto, a gente já conseguiu aproximadamente 100 mil XP aqui, só nesses boss que a gente fez. Missão resetou, adulto masculino. Eu tô zero sorte hoje. Não faço essa missão. Só se você tiver muita gente ou paciência pra fazer. Também área nível 25 ainda. Eu vou continuar sem lutear. Se quiserem lutear, lute os bosses, beleza? Os corredores não, só os bosses. Se vocês quiserem. Tô fazendo um speedrun de XP aqui. Thank you.
tava em Riverbrook, fiz os bosses daqui. Agora eu vou vir pra Greywood fazer os bosses de nível 20 daqui e os 25 também. Os de nível 30 eu achei melhor deixar pra lootear eles se você quiser, né? E os de 20 e 25 dá pra fazer eles sem lootear de boa, porque é muito raro. É muito raro vir alguma coisa boa. Agora eu tô indo na missão de matar 100 crianças e zumbis, porque ela é fácil de fazer, dá um XP e dinheiro bom também. Se você tiver um motosserra na sua mochila, equipa ela e vai pra missão. Porque é bem de boa, o máximo que pode acontecer é você morrer. XP. Se você tiver Gold Member, você vai ganhar aí uns 30.000 XP. Não entre nessa casa aqui, Healer's Shop, que ela não tem sala de boss alugada. Você só não pode morrer, porque se morrer, perde 50% de todo o XP que você ganhou enquanto estava fora da base. Nem pense em morrer. A gente já deve ter feito mais de 300.000 XP em 50 minutos de boss hunt. E eu ainda não fiz tudo, ainda tem um monte de casa aqui no meio do mato. Ainda tem muita casa aqui no meio pra fazer.
Tem todos os bosses dessas duas ruas aqui do nível 30 para fazer ainda. E se você focar hoje e amanhã, para você pegar mais de 3 milhões, 5 milhões de XP, se você fizer tudo isso de boss. Às 6 da manhã reseta, então tenta fazer aí uns 2 milhões de XP hoje ainda. Mete o louco, faz tudo. E amanhã tenta botar aí mais uns 4 milhões de XP. Sério mesmo, dá para fazer. Em 50 minutos eu fiz isso, imagina. Num domingo, você aí de boa em casa, tá ligado? Pega o dia inteiro pra upar, velho. Aproveita. Nível 50 tá chegando. É isso aí. Mete o louco mesmo. Não consigo finalizar o vídeo em paz, mano. Até o próximo vídeo. Valeu.